First of all, I want to thank each one of you for being here. Antes de mais nada, first of all, eu gostaria de agradecer, eu quero agradecer, I want to thank each one of you for being here. Cada um de vocês por estar aqui. And thank my group of students, Mariana, William, Vanusa, Everton, que eles participaram comigo junto desse desafio dessa aula. Por que é um desafio? Existe uma discussão sobre será que tudo que dá para falar em português dá para falar em inglês e vice-versa? Será que a gente consegue dizer a mesma coisa? Tudo é possível de ser traduzido? É sim, talvez a gente precise mudar a estrutura de alguma frase, mudar as palavras, o jeito que se fala, mas isso é normal porque são duas línguas diferentes. Então um bom exemplo disso é quando a gente fala, por exemplo, de idade. Em português a gente diz eu tenho 25 anos, eu tenho 30 anos, a gente usa o verbo ter, eu tenho. Em inglês eles usam o verbo to be, né? Então eles falam assim, I am 25 years old. Então, eu sou 25 anos velho, se você traduzir ao pé da letra. Claro que a gente não vai falar assim em português, mas ele está usando uma estrutura diferente para falar de idade. Então, a gente usa o verbo ter, eles usam o verbo ser ou estar. Eu sou tantos anos velho, né? Então, é uma forma diferente para dizer a mesma coisa. Quando a gente está tratando de música, isso se torna um desafio. Porque traduzir uma música, quando a gente muda as palavras, muda a estrutura, a gente muda o tamanho da frase, a gente muda a sílaba tônica de algumas palavras, a quantidade de palavras que vai ter numa frase, e isso às vezes não cabe na melodia da música. Então a gente tem que, por mais uma razão, essa é mais uma razão, procurar uma nova estrutura para traduzir aquilo da melhor forma que caiba na música, que dê para cantar a música, né? Então essa turma participou comigo desse desafio porque a gente saiu procurando as melhores palavras, as melhores estruturas. A gente estava estudando uma estrutura que é no passado, né, com o verbo modal, o verbo should. Então esse era o assunto da aula. A gente estava analisando como dizer assim, eu deveria ter feito, algo que eu deveria ter feito. Tem várias estruturas parecidas, algo que eu poderia ter feito, já seria outro verbo. Could, né? I could have done, eu poderia ter feito. Eu gostaria de ter feito, I would like to have done. Eu teria feito, I would have done. Mas o assunto dessa nossa aula era com should have done. I should have done. Eu gostaria de ter feito isso, ter feito aquilo. E aí a gente, em alguns exemplos, as frases surgiram e eu lembrei dessa música, epitáfio, né? Então, o epitáfio ele está falando justamente o que é um epitáfio, falando de uma coisa que é do passado, que deveria ter feito, que, né, falando sobre o passado. Então, se encaixou muito bem com o assunto da nossa aula. E aí a gente começou a traduzir a música, eu digo, bom, vou tentar tocar essa música para vocês, encaixar dentro de uma melodia, para a gente ver como fica. A gente teve que fazer várias escolhas linguísticas, né? Não, vamos falar dessa forma, vamos falar de outra forma, que fica melhor. Então vamos lá. A música começa com uma frase, eu deveria ter amado mais. Então, eu deveria ter amado. Veja que em português o verbo fica no particípio e que essa primeira frase, a maioria das frases que tem essa estrutura, ela vai permitir até uma tradução literal. Eu deveria ter amado. I should have loved, né? Um verbo regular, é só acrescentar ed no final, como já tem o e, acrescenta só o d, fica no passado. Então ficou I should have loved more. Na música, na versão em português, ele fala ter chorado mais, ter chorado. A gente já viu que em inglês os verbos não devem ficar muito sem sujeito, né? Porque no português, quando a gente fala um verbo, por exemplo, gosto, dá para saber que eu estou falando de mim. Eu gosto, porque se fosse você seria gosta, se fosse nós seria gostamos. Então a forma do verbo, ela determina de quem você está falando. Mas em inglês não, os verbos são muito parecidos de uma pessoa para outra. Então, I like, you like, we like. Se eu disser só like,
ninguém sabe se sou eu que gosto, se é você que gosta. Então é recomendado colocar o sujeito. Mas como a gente está tratando de uma música que tem que caber no espaço, as coisas têm que caber num determinado espaço, na melodia da música para poder cantar, então a gente teve que omitir algumas palavras. Então essa primeira frase que ele fala assim, eu deveria ter amado mais, ter chorado mais, ficou assim, I should have loved more, should have cried more. Então veja que eu já omiti o sujeito, eu não repeti I should have cried more. Na segunda frase ele fala ter visto o sol nascer. Primeiro ele fala nascer, lá na segunda parte ele vai falar assim pôr. Então na primeira parte o sol nascer, I should have seen the sun rise, nascer. Então sunrise é nascer, sunset se pôr, né? Então se eu quero dizer que eu gostaria de ter visto o sol nascer, I should have seen. Veja que seen é o passado do verbo see, que é o verbo ver, mas o particípio passado, devido à estrutura, ficou seen. I should have loved more, should have cried more, deveria ter chorado mais, should have seen the sunset, the sunrise, na primeira parte, ok? Should have seen the sunrise. Então, para cantar, ficou mais ou menos assim. I should have loved more, should have cried more, I should have seen the sunrise. Segunda frase, deveria ter arriscado. Arriscar é to take a risk. Arriscar alguma coisa é absorver esse risco, assumir o risco. Então é um verbo frasal aqui, to take a risk. É uma expressão, na verdade. To take a risk, assumir esse risco. Ou seja, arriscar. Então, passado particípio de take é taken. Eu deveria ter arriscado mais. I should have taken more risks. Eu deveria ter assumido mais riscos, eu deveria ter arriscado mais e ter errado mais. Errar também é uma expressão, né? Cometer um erro. Então, to make a mistake, como é errar em inglês, to make a mistake. Se eu quero dizer que eu deveria ter errado mais, I should have made more mistakes. Eu deveria ter cometido mais erros, ou seja, eu deveria ter errado mais. Veja que são estruturas diferentes, aquilo que eu estava falando. A gente escolhe a estrutura que melhor vai se adequar ao tamanho da frase musical. Então, eu deveria ter arriscado mais. I should have taken more risks and made more mistakes. E cometido mais erros. Na versão em português ele vai falar ter feito o que eu deveria fazer, ter feito o que eu queria fazer. Então, wish I have done what I wanted. Eu gostaria de ter feito, eu queria ter feito aquilo, eu deveria ter feito aquilo que eu gostaria de fazer. I should have done what I wanted. I should have done what I wanted. Então essa segunda frase vai ficar assim. I should have taken more risks, made more mistakes. I should have done what I wanted. I should have done what I wanted. O que eu gostaria, o que eu quis, o que eu quis, ok? Ele entra numa melodia diferente, quando em português ele fala assim, queria ter aceitado as pessoas como elas são. Wish I had accepted. Queria ter, aqui veja que já é uma estrutura diferente, não é eu deveria ter feito, é eu queria ter feito. Então, wish I have accepted. Wish wish I, eu gostaria que eu, só que a gente vai tirar o I no começo, fica só wish I had accepted people as they are. People as they are. Pessoas como elas são. Esse as é o comparativo, a gente já falou sobre ele. Então, gostaria de ter aceitado as pessoas como elas são. Wish I have accepted people as they are. Cada um sabe a alegria e a dor que traz no coração. Cada um de vocês. Lá no começo eu agradeci each one of you, né? Cada um de vocês. Então, each one é cada um. Mas na música que eu achei que colocar melhor, todo mundo sabe, né? Traduzir isso para o inglês ficou everyone knows. E ficou mais musical.
Everyone knows the joy. Todo mundo conhece a alegria. And the pain they have inside. Que eles têm do lado de dentro. Inside. Eu posso colocar também they have in their heart. Mas aí não, ia ficar um pouco maior do que a frase original. Ia ficar difícil de encaixar na melodia. Então a escolha foi Everyone knows the joy and the pain they have inside. Então, cantando. Everyone knows the joy and the pain they have inside. E aí vai entrar no refrão. O refrão foi bem desafiador porque ele fala assim: o acaso vai me proteger? O acaso vai me proteger enquanto eu andar distraído? Acaso, quando eu quero dizer que eu encontrei alguém por acaso, por exemplo, eu digo I met her by chance or by accident. Eu encontrei por acaso, por acidente, né? Foi um acidente, não foi planejado. By accident, by chance. Mas não parece ser isso que ele quer dizer na música. Ele quer dizer que as coincidências, né, a coisa aleatória é que vai protegê-lo, que ele não deve tomar muitas decisões, que ele deveria deixar a coisa rolar pelo acaso mesmo. Então, essa palavrinha a gente achou melhor usar randomness. Randomness quer dizer aleatoriedade. Então, the randomness, a aleatoriedade, vai me proteger. Will protect me. Randomness will protect me. Enquanto eu andar distraído. Enquanto eu andar. A gente resolveu não usar esse verbo enquanto eu andar, porque ele não está falando exatamente do verbo caminhar. Então a gente não vai colocar to walk em inglês, na versão em inglês, porque seria to walk é caminhar. I walk, eu caminho. Mas não parece ser exatamente isso que ele quer dizer. Então ele fala assim: enquanto eu andar distraído, é como a gente pergunta, por onde você tem andado? Né? Você tem andado, eu tenho andado ocupado, eu tenho andado distraído, eu tenho andado cansado. Né? Então não é exatamente o verbo andar, seria mais o verbo estar mesmo. Então a frase ficou melhor cantar assim, o refrão ficou melhor cantar assim. Randomness will protect me while I'm careless. Careless, a gente já viu a partícula lá quando a gente estudou a música Endless Love. Less, né? Endless Love, lá quis dizer amor sem fim. Então less é a partícula sem. Careless é sem cuidado. Careless, sem cuidado, descuidado, distraído. Eu poderia usar a palavra distracted também. While I'm distracted, or as long as I'm distracted, desde que eu esteja distraído. As long as I'm distracted, randomness will protect me. Então, randomness will protect me. As long as I'm careless, randomness will protect me. As long as I'm careless. E aí vamos para a segunda parte da música. Deveria ter complicado menos. I should have complicated less. Agora ele já vai usar a palavra less não como sentido de sem alguma coisa, mas sim de menos. Então, deveria ter complicado menos. I should have complicated less. I should have complicated less. Trabalhado menos. Should have worked less. I should have worked less. Aí a gente tira o I para caber, né, e ficar igual à estrutura da primeira parte. Então, I should have complicated less. Should have worked less. E agora sim, ele vai falar ter visto o sol se pôr. Na primeira parte, ter visto o sol nascer. I should have seen the sun rise. E agora ele fala I should have seen the sun set. O sol se pôr. I should have complicated less. Should have worked less. I should have seen the sunset.
importado menos com problemas pequenos. Eu deveria ter me importado. I should have minded. Mind, de mente, também é o verbo to mind, que é se importar. Por exemplo, I don't mind, eu não me importo. A gente viu esse verbo lá no Endless Love também, quando ele disse que não se importava de ser um bobo. I don't mind to be that fool. Então, eu deveria ter me importado menos. I should have minded less. Com problemas pequenos. Esse com, a gente vai mudar a preposição, né? Porque com, normalmente, para inglês, a gente traduz para with. Mas aqui a gente vai colocar about. Então, quem se importa about something. Então, I should have minded less about little things. Com problemas pequenos, about little problems, com coisas pequenas. Little things, coisas pequenas, little problems, problemas pequenos. No important things, coisas sem importâncias. Importance less things. Importance less, aí eu já uso less como aquele sentido de sem também. I should have minded less about small things. Ou about little things. Small a gente usa mais para objeto. About little things. Ter morrido de amor. Normalmente a gente fala em português morrer de fome. E eles em inglês vão falar I'm hungry to death. I'm working to death. I'm running to death. Correndo até morrer, correndo até a morte. Death seria morte, né? Então, ter morrido de amor, a gente acha melhor, vai ficar melhor colocar aqui I should have loved to death. Ter amado até a morte, né? Do que ter morrido de amor. A estrutura fica um pouco diferente, mas a gente vai achar melhor, até por questão de sonoridade, falar dessa forma também. I should have loved to death. I should have loved to death. Queria ter aceitado a vida como ela é. I wish I had accepted life. Eu gostaria de ter aceitado a vida. I should have accepted life as it is. As it is. Como ela é. Para não repetir a vida como a vida é, eu vou colocar o pronome it, que serve para substituir vida, né? Então, I should have accepted life as it is. Eu deveria ter aceitado a vida, eu gostaria de ter aceitado a vida como ela é. A cada um cabe a alegria e a tristeza que vier. A cada um cabe a alegria. Na primeira parte a gente falou assim, cada um sabe a alegria. Everyone knows the joy. Aqui ele fala, a cada um vai receber a alegria e a tristeza que é para ele ou ela, né? A alegria que vier. Então, everyone will take. Cada um vai receber. Everyone will, futuro, will take the joy and the sadness which is coming, que está por vir, coming, ou which will come, que virá. Então uso will, ou então uso is coming, que está vindo, que também serve para falar de futuro. Present continuous tense, né, com esse ing, também serve para falar de futuro. Então, everyone knows não. Everyone will take, cada um vai receber. Everyone will take the joy, the happiness will come. Refrão. Randomness will protect me as long as I'm distracted. Primeira parte eu usei careless, a gente pode mudar e colocar distracted agora. Randomness will protect me. If I am careless, randomness will protect me. As long as I'm careless. Posso mudar um pouquinho também a mensagem, porque isso acontece muito em tradução, muitas vezes porque não dá para dizer a mesma mensagem naquele intervalo de tempo. Então, eles mudam um pouquinho a mensagem. Eu posso dizer, por exemplo, que o acaso tem me protegido até agora. E a gente vai ver uma expressão, até agora, so far. Então, randomness has protected me.
Randomness has protected me. Aqui eu usei o present perfect tense. Ao invés do should have ou do will, que é futuro, eu usei o present perfect. Randomness has protected me. Randomness has protected me. So far, até agora. A aleatoriedade, o acaso, tem me protegido até agora. E vai para a última estrofe, que é uma repetição. I should have complicated less, should have worked less, I should have seen the sunset, I should have seen the sunset. E ele acaba a música assim com o sol se pondo, né, para dar essa ideia de final do dia, final de alguma coisa. Então o sol, the sunset, I should have seen the sunset. Aí a luz se fecha, as cortinas se fecham, ok? Então vamos ver a música agora. Eu vou brincar um pouco com as duas versões, em português e em inglês, e aí você vai comparando uma parte com a outra, ok? Vamos lá então. I should have loved more, should have cried more, I should have seen the sunrise, I should have taken more risks and made more mistakes, should have done what I want. Wish I had accepted people as they are. Everyone knows the happiness and the pain they have inside. Randomness will protect me as long as I'm distracted. Randomness will protect me as long as I'm careless. I should have complicated less, should have worked less, I should have seen the sunset, I should have minded less about small things, should have loved it. Wish I had accepted life as it is. Even won't take the joy in the sadness will come. Randomness will protect me as long as I'm careless. Randomness will protect me as long as I'm careless. Devia ter amado mais, ter chorado mais, ter visto o sol nascer. Devia ter arriscado mais e até errado mais, ter feito o que eu queria fazer. Queria ter aceitado as pessoas como elas são. Cada um sabe a alegria e a dor que traz no coração. O acaso vai me proteger enquanto eu andar distraído. O acaso vai me proteger enquanto eu andar. Devia ter complicado menos, trabalhado menos, ter visto o sol se pôr. Devia ter me importado menos com problemas pequenos,
consigo. Ok, isso aí, ficou mais ou menos, né? Ficou interessante. Então pronto, assiste a música, compara as estruturas, faça suas escolhas também, porque a gente fez as nossas, você pode fazer escolhas diferentes, a gente deu aqui várias opções, e aí quem sabe você não chega numa versão melhor e vai fazer uma música bem mais elaborada, bem, né? Então, tudo depende da inspiração, tudo depende da escolha que você vai fazer, do que você acha melhor de falar desse jeito ou daquele jeito, para poder encaixar na música e ficar a sua versão bem legal. Então pega essa como base, faz a sua, na próxima a gente se vê, vamos ver o que a gente inventa na próxima, se vai ser de inglês para português ou português para inglês, mas alguma coisa está vindo, em breve a gente coloca mais uma, só libera mais uma aula para vocês. Então curtiu tudo, dá seu like e até a próxima. Bye bye!